Acelerado, o Liazzi consegue deitar dois jogadores. Já nesse momento, Les também pune o adversário Crane. Enquanto isso, com a sua fúria do caçador, também traz eliminação para cima do Les. É um 4 contra 2. Passagem inicial na tentativa, ali no domínio em direção ao ponto C. Caíram 3 já jogadores da Loud nesse comecinho de round. 1 minuto e 10 ainda restam por aqui e já caem 3 adversários. Sobra somente Saci Pancada. Tá ali com a posse da Spike ainda, vai se reestruturando enquanto isso aqui.